Ajudando um amigo. Parte 1. Não temos o dia todo! Olha, Lexion, o sentinela de Dragon. Eu queria arrancar os seus chifres. Seus tombos! Os gases venenosos só tornam mais rápida a destruição do seu planeta! Você terá a sua chance, Dex. Dragon deve estar satisfeito! Não, ai, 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 ai! Alpha, qual o problema? Eu não poderei ajudar se não me disser o que está acontecendo. Zordon, ninguém pode ajudar! Só há um modo de descobrir. Por favor, me conte, Alpha. O que aconteceu? Ai, ai, ai! É que eu estava monitorando a galáxia quando eu captei um sinal de socorro no planeta Edenoi. Seu planeta natal? Por isso está preocupado, Alpha. Estou ciente de que seu banco de memórias tem boas lembranças do planeta Edenoi. Tem mais! Eu fui montado em Edenoi pelo líder deles, Lexion. Mas meu scanner não detectou a presença dele e parece que o planeta está sendo atacado. Edenoi é muito distante. Por enquanto, tudo o que podemos fazer é monitorá-lo e torcermos por novas informações. Ah, Zordon, lá no fundo dos meus circuitos eu sei que tem alguma coisa errada. O senhor do mal, Conde Dragon, está entrando. O que tem a relatar? O ataque está correndo como esperado, de acordo com o plano, Conde Dragon. É um plano brilhante. E quanto ao planeta, Majestade? Destrua-o. Oi, Kim. Tá se sentindo melhor? Não tô, não. Espera um pouquinho, tá? Ainda tô com febre e odeio ficar gripada. Olha, é só você descansar e beber muito líquido. Tem que se cuidar. Te ligo mais tarde. Tá bom. Manda beijo pro pessoal, tá? Mando sim. Melhoras. Tchau. Tchau. Muito obrigada. De nada, Isha. E a Kim? Ela ainda tá com febre, mas ela vai ficar bem. Levanta. Valeu. E aí, Billy? Eu falei com o Alpha pra checar se o novo chip que eu instalei nos comunicadores está funcionando. E aí? Bom, eu não tenho certeza, mas ele parecia diferente. Diferente como? Triste, eu acho. Eu sei que é estranho, já que ele é um robô, mas parecia muito triste. Talvez esteja solitário. Robôs se sentem sóis? Ele é bem mais do que um robô pra mim. Pra todos nós. Vamos visitá-lo, então. Vamos. Os sinais mostram que há interferências no meio ambiente do planeta. Ah, eu sabia!
precisam de ajuda. Qual a distância até o planeta, Zordon? Edenoi fica no norte, bem distante na galáxia, na constelação de Andrômeda. Fica bem além do nosso alcance. Quem vive lá? Eles se chamam Idenitas, uma raça muito inteligente e gentil. Alpha pode lhes falar mais. O líder do planeta, o Rei Lexian, foi quem me criou e me deu vida. Era como um pai pra mim. Alpha, somos sua família aqui. Como podemos ajudar? Não há muito que possamos fazer, Rangers. A uma distância tão grande, as chances de vocês perderem os seus poderes é muito alta. Há muitos riscos numa distância tão grande. Os riscos jamais nos impediram, Zordon. É isso aí, acho que devíamos ir. Ai, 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 fariam isso mesmo por mim? Tenho maus pressentimentos quanto a essa viagem. Mas parece ser a única forma de descobrir mais sobre a situação em Edenoi. Lembrem-se, Rangers, vocês só vão para investigar. Descubram o que aconteceu com o Rei Lexian. Lembrem-se, a distância pode afetar seus poderes. Não se envolvam em um conflito. Zordon, você poderá entrar em contato através dos nossos comunicadores? Sim, o novo chip que você instalou fará com que seja possível. Bom trabalho. Podemos teletransportar de volta, se for o caso. É, vamos lá. Pelo Alpha. Amizade é um bem precioso, Rangers. Eu os parabenizo pela coragem de vocês. Alpha, pode conectar a Kimberly e avisar o que está acontecendo? Deixa comigo, Tommy! Muito bem. Preparem-se para morfar. Tomem cuidado! Eu nunca me perdoaria se alguma coisa acontecesse com vocês! Não se preocupe, Alpha. É hora de morfar! Tigre Sorte! Mastodonte! Triceratops! Tigre Dente de Sabre! Tiranossauro! Ah! Ah! Yeah! Ah! Beleza, gente. Agora é a hora. É. Estamos prontos, Zordon. Ai, ai, ai! Meus bancos de memória nunca vão deixar de lembrar deste dia, Rangers! Meus circuitos já estão tão aquecidos! Tommy, prepare-se para o que pode acontecer quando vocês chegarem. Tudo bem. As coordenadas selecionadas vão levá-los próximos aos locais de maior agitação em Edenoi. Fiquem aí para serem teletransportados. Alpha, coloque as coordenadas. É pra já! Colocando as coordenadas! Iniciando a sequência de teletransporte! Boa sorte, Ray. Muito bem, galera. Vamos nessa! Power Rangers! Obrigado, Zordon! Obrigado! Não acredito! Onde eles estão? O quê? Onde estão aqueles Rangers? O que estão tramando? Por incrível que pareça, minha coisinha azeda, não posso mais detectá-los! Só a Kimberly que está com algum tipo de doença! Ah, coitadinha! É a hora ideal para o ataque, meu senhor! Mas que ideia brilhante! Por que será que eu não pensei nisso antes? Ele é tapado assim mesmo? Devemos conquistar a Terra antes que Dragon o faça. Esse novo monstro do Finster é mesmo forte. Claro, Zedinho querido. Ninguém pode nos enfrentar. Juntos somos invencíveis. Invencíveis! Não estava falando com você, seu inútil. Vou falar com o Finster. Ela não é uma beleza, Buda. Sim, mestre. Por isso se chama repulsa. Finster! Não estou sentindo cheiro de monstros no forno! O que está acontecendo aqui? Onde está meu monstro? Só mais uns minutos, minha rainha, e ele estará pronto. Então anda logo com isso! Coloque logo esse bicho pra assar! Os Rangers sumiram, então ninguém pode nos deter agora! Sim, vossa crueldade! A Terra será nossa! Tudo bem, gente. Fiquem preparados. Estão ouvindo explosões? Sim, e estão ficando mais próximos. Cara, tem alguém usando artilharia pesada. Mas por quê? Só tem rochas aqui. Deve ser uma nave tentando acabar com a superfície do planeta. Se a gente não se abrigar, vão acabar com a gente. É. Pra que lado vamos? Estão explodindo tudo! Olha! Parou! Não por muito tempo. Vamos! É. Isso! Podemos nos proteger de novas explosões aqui. Temos que descobrir de onde está vindo e quem está fazendo isso. É. Seja quem for, estão próximos. É.
Mas onde estão os Idenitas? Peraí, acho que eu descobri onde eles estão. Mas o que eles estão fazendo? Estão vendo alguma coisa. Vem cá, pessoal! Precisam ver isso! Hã? Quem são esses? Para onde o Dex foi? Eles devem ser Idenitas. Mas como vamos ter certeza? E o que estão cavando? De acordo com as informações que recebi do centro de comando, essa área do planeta é cheia de compartimentos com gases venenosos logo abaixo da superfície. Isso explica as máscaras de gás. Mas por que alguém iria querer liberar gás venenoso? É, eu não entendo. Intrusos! O que estão fazendo aqui? Esperem, não queremos fazer mal. E viemos em paz. Já ouvimos isso antes. É verdade, ficamos sabendo que seu planeta está em perigo. Mentira! Não enviamos pedido de socorro a vocês. Vocês dizem ser amigos, mas as roupas traem vocês. Foram enviados pelo Conde Dragon para destruir nosso povo. Não, não é isso. Espera um pouco. Viemos do planeta Terra. Nós nem sabemos quem é esse Conde Dragon. Mentira! Querem nos atacar! Eu invoco o poder da luz e verdade para me tornar o Masked Rider. Hector Ray, ativar! Vocês vão pagar! Esse cara não gostou mesmo da gente. Escutem! Não há lugar nesse planeta para o Conde Dragon e sua patrulha do mal. É hora de virem comigo, defensores de Edenoi! Será que a gente não pode conversar? Silêncio! Palavras não valem nada em um planeta em guerra. Pessoal, calma! Calma! Por Edenoi, meus amigos! Está terminado, Vossa Escandalosa. Finalizei o monstro e acho que vão gostar do resultado. É uma criatura terrível. Terrível o suficiente para destruir a Lamina dos Anjos? Mas é claro. Então chega com esse papo furado. Queremos ver funcionar. Traga a criatura, Finster. Quero governar a Terra até o anoitecer. Já estou indo. Somos uma grande equipe. É isso mesmo, Zedzão. Agora os Power Rangers já eram! Você tem que acreditar! Não somos inimigos! Está invadindo o nosso mundo! Todos os invasores são inimigos dos Idenitas! Você não está entendendo! Deixa eu explicar por que a gente veio! Espera um pouco! A gente só veio porque o Alpha pediu! Alpha? Você disse Alpha? Precisamos conversar. A superfície do seu planeta está sendo abalada. Mas como? Como sabia disso? Preparem-se para serem esmagados, intrusos. Assim como todos que se atrevem a enfrentar o Masked Rider. Isso não leva a lugar algum. Tem que nos ouvir. Nada que você diga poderá salvá-los. Vocês escolheram seu destino ao vir pra cá. Agora devem pagar o preço por suas ações. Você tem que acreditar. Viemos pra ajudar. Não acredito em ninguém. Dex, nós deveríamos estar lutando juntos. É, acredite na gente. Nunca! Podem dizer ao Conde Dragon que falharam. Dupla face. Quem são essas criaturas coloridas que estão enfrentando Masked Rider? Infelizmente, o computador não consegue identificá-los, senhor. Mas eles parecem ter os mesmos poderes que o Masked Rider. Então eles também devem ser destruídos. Sua Majestade, me escute. Não há um jeito melhor? Destruir os cinco, sim. Acabe com eles. Mas deixe que eles acabem primeiro com o Masked Rider. Silêncio, seu monte de lixo genético. Se eles vencerem o Masked Rider, vão adquirir os poderes dele antes de nós. Isso não pode acontecer. Não. Iniciar ataque aéreo. Devem continuar até que todos sejam destruídos. Ah! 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 Ah!
Volte para Dragon! Fica frio, valentão. Deixa de ser teimoso. Espera aí. O que temos que fazer para convencê-lo? Está tudo pronto para o ataque aéreo, Conde Dragon. Estamos aguardando o seu comando. Quando atacarmos, devemos destruir Masked Rider e seus amigos coloridos para sempre. Tudo ficará como deve ser. Ah, ótimo. Tudo vai ficar melhor. Fique quieto, seu molusco do espaço. Vamos iniciar o ataque. Vocês não podem me segurar. Eles estão atirando de novo. E em nossa direção. Espere! A nave de Dragon está atirando em todos nós. Nem Dragon é tão mal a ponto de atirar em seus próprios soldados. É o que nós estamos tentando dizer. Terra! Nós viemos ajudar, mas vocês estão atacando a gente desde que chegamos. Espere! Precisamos saber se eles dizem a verdade. Por que vieram aqui? Porque o nosso amigo Alpha viu que estavam em perigo. Somos os Power Rangers. Amigos do Alpha também são nossos amigos. Bem-vindos a Edenoi. Eles escaparam da destruição, Conde Dragon. Então, o que sugerem que se faça agora? Atire novamente. Amigos, precisamos nos abrigar. Por aqui! Rápido! Não precisa nem falar duas vezes. Rápido! Na caverna! Por aqui! Estamos prontos para combatê-lo mais um dia, Conde Dragon. Seus tolos incompetentes. Mestre, tenho que avisar que... Deixaram eles escaparem. Mande a patrulha e encontre-os imediatamente ou cabeças irão rolar. Agora saiam. Sim, senhor. Vão logo. Considere feito, senhor. Eles não irão fracassar. Não irão escapar da minha fúria. Continua. Dentro das artes marciais, você tem que controlar a sua mente. Quando fizer isso, seu corpo vai acompanhar. Tá conseguindo entender? As artes marciais começam na parte mais forte do corpo, a mente.